Hello class, hello everybody, you are watching now. I'm the teacher, Tanasio Recruta. Now and on, we are going to have video lessons, okay? We are going to have video lessons because the books never stop, okay? The studies never stop. So, before we get to our regular lessons, I want to teach you, I want to talk to you about the new vocabularies that has come up to us according to the contest that we are facing now, okay? Olá a todos, sou o professor Atanasio, sou do inglês, um particular para antes de nós começarmos com as nossas aulas regulares, não é? Eu queria primeiro trazer alguns vocabulários que apareceram em função do que nós estamos a viver, ok? Para nós também sabermos dizer todas estas coisas em inglês, alright? Vamos começar a partir do próprio vírus, da própria doença, não é? Que é o coronavirus. Coronavirus, como aparece aqui no rodapé, não é? Coronavirus, essa é a pronúncia. Coronavirus significa coronavírus. E também pode ser simplificado, né? Que é o Covid-19. 19 nós já sabemos que é o 19. Tá, Covid-19 em inglês fica Covid-19, Covid-19, ok? Pode ser coronavirus ou Covid-19. E outra palavra também que surgiu em função do que nós estamos a viver é a palavra quarantine, ok? Quarantine. You are not coming to school because you are on quarantine. Vocês não estão a vir para a escola porque estão em quarentena. Quarantine. Essa é a pronúncia, ok? Podia falar aí com alguém. I'm on quarantine. I am on quarantine. You are on quarantine. Quarantine. Que é quarentena. E a outra palavra também é preventive measures. Preventive measures. São medidas de prevenção. Preventive measures. Então, estamos ouvindo essas palavras, então é bom também aprendê-las em inglês. We need to respect all the preventive measures of the government. Precisamos cumprir e respeitar todas as medidas de prevenção que o governo orienta. The preventive measures. E uma outra palavra também que estamos a usar muito e a ouvir também é a máscara, não é? Máscara, que é mask, mask, só mesmo, mask, conforme aparece aqui, não é? M-A-S-K, mask, no plural, masks, máscaras, alright? We need to use the mask to prevent from coronavirus. Temos que usar as máscaras para reduzir a contaminação do coronavírus. E outra palavra também é disinfect. We need to wash our hand. To wash our hand, to disinfect. Wash, wash, lavar, não é? Wash, lavar, our, nossa, hand, as mãos. To wash our hand, you know, and disinfect, ok? Lavar as mãos e desinfetar. E ela quer também falar sobre os dois estados que vivemos. Primeiro foi o estado de emergência, agora estamos a ver o estado de calamidade, ok? Nós estamos em emergência, em inglês diz state of emergency, ok? Emergency, state of emergency, ok? Ou no que nós estamos a viver agora, que é o estado de calamidade, não é? State of calamity, ok? State of calamity, alright? Essas são as palavras que nós estamos a ouvir bastante, já aprendemos algumas em inglês. Há mais outras que vamos passando durante as nossas aulas, ok? Thank you very much for your watching. God is good all the time. Bye bye. I see you on the next lesson. Bye bye.